Boa noite, senhoras, senhores. Boa noite. Não tem como. Exatamente, hoje nós temos que falar de Purim. Bom, Baruch Hashem, Rabotai, vamos lá. Nós vamos falar de Purim, Bezrat Hashem. Temos menos de uma semana para Purim. Eu já tinha visto. Faz não, mas tempo. Hoje mandar uma reza especial. Depois você me... Bom, então lógico, Bezrat Hashem, nós temos que ver o que, que significa Purim, Bezrat Hashem. O que, que tem que se alegrar em Purim. Vamos falar de alguns pontos, se der tempo. Mas eu gostaria de compartilhar com vocês, começar com um mashal, com uma parábola que traz o Magid Miduvna, uma parábola que não só serve para Purim, mas em tudo em nossas vidas. Vocês podem prestar atenção, tudo que acontece ao redor de nossa vida, nós podemos aplicar essa parábola do Rav, que ele diz o seguinte: numa cidade, no meio da rua, de uma avenida assim, começaram a construir um binyan, uma construção que a princípio você vê ia ser gigantesca, um prédio gigante, alguma coisa assim do gênero, super alto, construção grande. O Rav diz aqui que nós podemos dividir em três tipos de pessoas que podem passar por essa construção. O primeiro nível de pessoas, o primeiro tipo de pessoas que vão passar por aí, vão passar e muitas vezes vão passar e voltar, e você pergunta para eles: você percebeu que estão construindo uma construção gigante? Falou: não, lo samti lev, não percebi. Então, mas olha o tamanho do binyan, olha o tamanho do prédio que vai ser levantado, tá bom que ainda não levantou, mas está vendo o tamanho? Mesmo assim, olha, não percebi. Tem pessoas que vão e voltam e não percebem absolutamente nada. Isso é um primeiro tipo de pessoas. Segundo tipo de pessoas, podem passar e voltar, prestar atenção, opa, aqui tem uma construção grande, e parar por aí. Não se interessar e ver o que, que vai ser, se vai ser um prédio, se vai ser um shopping, se vai ser Leodama. Não importa, ele passou, ele sabe que vai ser uma construção grande, Shalom al Israel, acabou, foi embora, vai, volta, não está nem aí. Terceiro tipo de pessoa, vai passar por lá e vai ver, não, peraí, aqui é uma construção gigantesca. E provavelmente, se é uma gigantesca, o que, que vão construir aqui? Vão dizer para ele, talvez um prédio. Ah, se é um prédio, então deixa eu ver que quantos andares vai ser um prédio gigante, deixa eu ver as fundações, como que vão fazer lá embaixo, mamãe, toda uma estrutura gigantesca num prédio novo no bairro, ou Leodea, começar a se interessar. Por mais que não tenha, às vezes, muito a ver com ele, mas ele está interessado. Não é que ele passa direto, se interessou. Ele sabe que é um prédio, X andares, vão vender assim, quanto custa, quanto não custa, e tudo isso aqui é um terceiro tipo de pessoa. O Magid Miduvna aqui diz, e ele liga isso com um pasuk de Teilim, que nós falamos ele muitas vezes. Fala David HaMelech Alav HaShalom o seguinte: Magadelu Ma'asecha Hashem. Como são grandes, Hashem, teus atos, tudo que você criou nesse mundo, em todo o planeta, todo o universo, tudo. Magadelu Ma'asecha Hashem. Meod Amikuv Hashem Machshevotecha. Como é tão profundo a Kadosh Baruch Hu entender a tua grandeza, que é uma coisa impossível, entender tua kavanah, Hashem, tua intenção de toda essa criação linda que você fez. Tem muitos segredos que nós podemos entender ou não entender. Então é muito amok, é muito profundo o teu pensamento, Boreolam, por ter criado tudo isso aqui. Só que ele continua e diz, David HaMelech, Ish ba'al lo yeda, mas tem pessoas que têm um nível... Bar é nível de, como se fosse, lehavdil, um animal, que não quer, não pensa, não sabe. Ishba lo yeda, não vai acabar sabendo, lo me'anienoto, não importa para ele. Uxil lo yavin etzot, é outro nível, xil,
tolo, mas ele não vai entender, não quer entender. Ou seja, segundo, tem a primeiro nível, amekumach shevotecha, quando uma pessoa vê criação e tudo que acontece no mundo, ele se liga, é aquele nível melhor que ele quer entender a sabedoria divina de Hashem. Ele vai se aprofunda, pergunta o que aconteceu, por que Hashem quis assim, não quis assim. Amekumach shevotecha, ele se aprofundiza no, nos pensamentos de Borei Olam. Ish va lo yedá, mas tem pessoas que passam, vão em volta, não estão nem aí. Como se fosse, sabe o que aconteceu? Lo yedá. Ah, é, aconteceu? Uchsi lo yavin et zot. E tem pessoas que são ksilim, que perceberam, mas não vão mais profundo no assunto. Morav e Rabotai, isso pode acontecer com tudo que acontece no mundo. Não faltam coisas, situações que acontecem no mundo particular da pessoa ou no mundo geral, no país, em Eretz Israel, onde for. Tudo que acontece, a pessoa possa se encaixar nesses três níveis. Ou não percebeu e não quer perceber, ou mais ou menos pegou o que aconteceu, mas deixou bem superficial, não se aprofundou, ou, não, peraí, aconteceu, aqui temos que entender por que aconteceu. E o que aconteceu? Isso em tudo acontece. Kal Kadosh, onde eu quero chegar? Quando uma pessoa vive, certo, no terceiro nível, que eu acho que nós entendemos que é o ideal, que a pessoa não possa deixar passar coisas na sua vida, ou história de Am Israel está, mas sim por passar. Tem que entender a história de todo o nosso povo, principalmente. Por que que aconteceu? O que acontece? Eu tenho que ser profundo. Tem que questionar, tem que pesquisar, tem que averiguar. Não passar desapercebido. Então aqui é a mesma coisa, Kal Kadosh. Nós vamos pensar em voz alta, que nós, Baruch Hashem, estamos agora próximo de Purim. Nós podemos dizer, bom, a festa de Purim, que festa é essa? Certo? A gente, Baruch Hashem, conhece as mitzvot de Purim, tem que ouvir a Megillah, tem que dar Mishloach Manot, duas porções para um amigo, de comida, Matanot Levionim, presentear, principalmente ou dinheiro ou comida para pobres, dois pobres pelo menos. Sabemos as mitzvot, tem que ouvir a Megillah, mas como passa esse dia de Purim? Tem que, na verdade isso é qualquer Hag, mas agora estamos em Purim. Não pode passar assim como se fosse que não sentiu nada. Porque o principal de Purim é a pessoa aprender o que é Purim, aprender porque ela está se alegrando. O pior que possa existir é uma pessoa alegre e não saber por quê. Lama está feliz. Por que você está feliz? Por que você está feliz? Mata lo yodea? Não, acabamos de ver uma festa aqui, Leavdil dos Goim. Nem sabem por que comemoram, porque são felizes, ou dançam, ou brincam. Leodim. Falam que é folclore ou cultura, lo yodea ma. Mas só Leavdil, para nós não é assim. Para nós, se tem um Purim, que agora estamos na estação de Purim, nós temos que aprender e não só ficar no passado, saber a história, e sim viver o presente e o Purim. Essa sabedoria de Am Israel. Quando passa Purim, passa Pesach, passa Sukkot, Hanukkah, Yom Kippur, Hashanah, tem que viver o Hag. Tem que levar um legado e tem que viver isso aqui. Ou seja, cada festa é presente, não é um passado, está na história, como era antigamente na história. Shum Davar. Não é assim. O Yehudi não pode comemorar, na verdade, comemorar, estamos comemorando. Tem que viver o Hag, tem que viver o Purim. Ou seja, vamos supor que se, oi vavoi, se não tivesse escrito a Megillah, nós íamos lá e saber de Purim assim, por acaso, a história e tal. Íamos lá e até ser aquele primeiro nível, que não ia nem saber e nem quer saber o que é Purim. Tá bom, aconteceu, tchau. Lá, mais uma perseguição de Am Israel. Tá, tchau. Parou por aí. Quando aconteceu, não vou atrás. Não sei quando aconteceu. Antigamente, faz 2 milhões de anos atrás, não é assim? Milhões, milhões. Não é assim. Baruch Hashem tem a Megillah. Mas eu posso ler a Megillah, Leavdil, como um jornal, como uma história, como um Harry Potter, ou Leavdil,
ou como Megillah, Megillah Kedoshah. Vocês podem ler a Megillah mamash como história Pashut. Nem o nome de Hashem está escrito na Megillah. Certo? Então nós podemos assim, jogar assim por cima, tá? Anotei aqui. Como nós podemos estudar Megillah como segundo nível? Aquele que pergunta aqui que vão construir um prédio, ah tá, vamos embora, acabou. Não, ele não quer saber mais profundo das coisas. Então ele vai dizer, bom, no terceiro ano de Ahasverosh, quanto demorou por ir? 9 anos, tá? Muito bem. Ahasverosh quis fazer uma festa. Bom, qualquer rei faz. Convidou todo mundo, toda a cidade, todo o país. Todo mundo veio. Ótimo. Vieram os Yehudim, também foram. Etc. Ele queria fazer Havla, queria chamar também a esposa dele, desfilar lá, Vashti, como mulher, não quis. Eu tenho a vergonha, mas não é chané. Sei lá, não quis, ele ficou louco. O Ahasverosh, tá bom, mandou matar, bom, onde errado, mandou matar, acabou, acabou. Matou a esposa, tchau, Vashti, tal. Ah, eu vi que mandou crescer um rabo na Vashti, tá, isso está, é conto de fada, mas não sei se eu acredito ou não. Bom, depois ele ficou sem esposa, justo escolheu, como chama, que coube o sapato, como chama? É, né, Zula, Esther, caiu Esther, justo Esther. É, por acaso, coincidência, ela era bonita e tal, e foi Esther, muito bom. Não só isso, ah, vocês sabem que por acaso o que aconteceu, olha, justo, olha que coincidência, que Mordecai estava passando por lá e viu dois ministros que queriam colocar veneno e matar a Ahasverosh e também Esther. Na Megillah não dá para entender, mas só a Ahasverosh. Só a Ahasverosh, ah, e ele entendeu. Imagina se ele chegasse antes ou depois, não ouvi. Ia morrer a Ahasverosh, salvou a Ahasverosh, muito bom. Até aqui está ótimo. Ah, tinha um malvado, aconteceu Aman, que ele odiava o nosso povo, e aí ele tinha muita influência. Só que Esther, esposa do Melech, certo? Com a esposa, a Ahasverosh gostava de Esther, e foi assim, e acabou, em outras palavras, Esther convencendo a Ahasverosh, e não deu certo o que Aman queria fazer. Aman se deu mal. Como que é todos os filmes? O mal, certo? A história ruim termina mal, e foi pendurado, e halas. E Baruch Hashem, acabou tudo, Beshalom. O que nós vamos falar? Isso foi um acaso, uma coincidência, acabou uma história assim, mamãe super superficial, que a Israel tremeu um pouco e Baruch Hashem. Quanto demorou lá? Se eu for saber, 9 anos demorou a história de Purim. E aí nós fazemos festa hoje, comemoramos e tal, porque nós se fantasia e tchau e acabou. Por que se fantasia? Não sei. Ah, está escrito na Megillah que tem que se fantasiar. Certo? Então, não sei, é assim, é cultural, é... faz parte. Assim se comemora Morav Rabotai. Assim não se comemora. Isso ocorre um grande perigo de comemorar assim. De não dar valor, verdadeiro valor de Purim. E lo além, com o tempo pode desleixar e, bom, sabe, deixa. Não precisa fazer. Isso está no costume da antigo. Corre um grande perigo se uma pessoa entende, como qualquer festa, é, se é superficial. Eu falo para o Kal Kadosh aqui, que o Ari Kadosh diz, quando se fala Yom Kippur, Kippurim, que é isso aqui, Yom Kippur? O Yom Kippur é que nem Pur, Yom Kippurim, que é Yom Kippur, é que nem Purim. E diz o Ari Kadosh, se eu estou comparando Yom Kippur como Purim, significa quem é o maior, quem é o menor. Eu pego o menor, que é Yom Kippur, e eu coloco, penduro ele como Purim. Ou seja, não tem maior que festa como Purim. Peguem a hora de Neilá, Tefilá, jejum, tal, é um grande nível. Mas Purim, a pessoa, se ela sabe se dedicar e sentir, saber o que está comemorando, ela possa chegar a um nível o maior que existe, mais que Yom Kippur.
Então ela tem que saber o que é Purim. Ter uma simchá, como se diz, verdadeira. Uma alegria de mitzvah, uma alegria que... Por que que eu estou me alegrando? Bem, cada um faça aqui uma pergunta a si mesmo. Eu sei porque eu fico alegre em Purim. Bezrat Hashem, se dá tempo, nós vamos falar sobre isso. Eu só quero trazer um midrashim aqui, que são fantásticos. Não vamos falar tudo, porque a Megilá é extensa, mas vamos falar um midrash. Que Baruch Hashem, que nós temos Hachamim, que nos explicam a Megilá, os midrashim, Rashi, todos os comentaristas que explicam cada passo da Megilá. Para vocês saberem, por que que veio a festa? Hashverosh, falam Hachamim, ele era mais Rashá que Aman. Ele odiava o nosso povo mais que Aman. Só que ele tinha um medo, porque como ele sabia o histórico de Amisrael, que quem mexe com Amisrael se dá mal. Então ele não tinha essa coragem. E quem deu essa coragem foi Aman Arashá. Aman deu essa coragem. Tem vários midrashim, um deles diz, Aman falou para ele, olha, Hashverosh, você pode mexer com eles. Não, não posso. Você pode mexer. Ele já envelheceu. O Deus dele já está velho. E para a pessoa que ela tem vontade de fazer o que ela quer, qualquer convencimento tolo, ela aceita. Então isso que aceitou a Hashverosh. Ah, você falou que ele está velho, então vamos lá. E outra coisa falou. A Hashverosh, ele queria comemorar, olha só, Yimach Shemo. Ele queria comemorar, porque Purim aconteceu, conforme muitas ideias, entre o primeiro templo e o segundo templo. E nós temos profecias que íamos ficar 70 anos na diáspora entre um templo e o segundo templo. E pelas contas de Ahasverosh já tinha chegado 70 anos. E a Misael não tinha ainda voltado. Ele errou. Mas ele falou, ah, já que a Misael, o povo de Israel, não voltou para Jerusalém, vamos comemorar. Olha só a Kavaná, a intenção de Ahasverosh. Por isso que ele tirou os utensílios do Betamigdash, tal, um dos motivos, para comemorar que a Israel, o povo de Israel, ainda se sente na diáspora. Esse foi o intuito, que nós vamos ver mais um, da festa de Ahasverosh, que queria fazer e convidar todo mundo para comemorar, infelizmente, a Galut de Amisrael, a diáspora de Amisrael. Só que vem Ahasverosh ainda um pouco mais teimoso, que Amã dizendo, não podemos mexer com esse povo. Vem Amã e falou o seguinte, Eloquehem shelelu sone zima. Ahasverosh, não se preocupa, eu tenho um patente como atacar eles. O Deus deles odeia imoralidade, zima, prostituição, mulher, quer dizer, nesse aspecto, Hashem Ishmor faz a Israel cair nesse aspecto imoral, e aí o Deus deles vai estar do teu lado. Como eu faço? Faz uma festa. Que festa eu faço? Eles só vão vir se tem mechitzá. Coloca uma mechitzá. Só vai vir se vai ser kasher. Coloca kasher. Não, mas tem que ser um meadrim. Meadrim. Coloca a mechitzá daqui até o Shamaim. Fala que é o hecher melhor que existe. E eles vão vir. Mas aí, o que eu faço? Não se preocupa, chega meia-noite, o que a gente faz? Depois de beber, o que você faz? Tira uma mechitzá. Mais bebem, tira mais uma mechitzá. E vai tirando. Terminou meia-noite, Rabotai liberou geral. Eles não sabiam isso, essa trama inteira. Nem Mordecai sabia, a princípio. Mordecai, quando viu que a Ahasverosh convidou todo mundo, o Midrash diz que ele gritando para as pessoas, por favor, não vão nessa messibá, não vão nessa festa, não vai ser positivo para nós. Por mais que ele não sabia, mas ele tinha, Hachamim muitas vezes tem tato, sensibilidade, entender que isso não é bom. Boreolam coloca isso na cabeça deles. E era tzadik, era do Sanedrin, Mordecai, não era qualquer um. Então ele colocou, por favor, a Misael, não vai, não vai. E sempre tem muitos que são mais inteligentes que esses sábios, achando que nós temos que ir politicamente, Rab, temos que ir. Porque todos os povos vão, 127 países vão ir, e nós, os Yehudim, sempre são diferentes. O que vai acontecer conosco? Nós temos que ir para ter kesher, ter amizade, eles saber que nós somos juntos. Politicamente é muito bom, Rab, para nós, senão vamos ter problemas. E Mordecai diz,
se ele vai saber que nós somos sérios e vamos explicar por que nós não podemos ir numa festa, tal, tal, tal. Não vai acontecer nada, por favor, não vão. Infelizmente, não deu certo. Eles acabaram indo, diz aqui o Midrash, que foram 18.500 Yehudim participar nessa festa. Não um, dois ou cem. 18.500 Yehudim, está escrito o número. Foram visitar, foram na festa de Ahasverosh. E infelizmente aconteceu o que Amã aconselhou. Não só isso, virou bagunça a festa, porque ele quis, vocês viram que todo mundo bebeu, e aí não tem mais mechitzá, não tem nada, traz Vashti, Vashti não quis vir, por muitos motivos, não é que ela é uma tzadeket, era reshaït, tremenda, reshaït, era Vashti, mas acabou morrendo, e aí virou uma festa. E a Amisrael, infelizmente, caiu, tropeçou. E aí veio Satan, está escrito, Miad, amada Satan vekitre galem. Imediatamente veio Satan e começou a dar promotoria contra Israel. Veaz amal a Kadosh Baruch Hu leavi megilá vekatava lea gezerat kelia. Lo aleno, a Kadosh Baruch Hu falou para o Satan, faz isso aqui, anota o decreto, infelizmente, de exterminar o nosso povo. Taf venashim beyom echad. Todo o nosso povo num dia. O que começou tudo isso aqui? É ser mais esperto que os Tamidei Hachamim, que estão te dizendo não. Aí você fala, mas não, porque ela vai ser bom para nós, tem mechitzá. É kasher, vamos lá. Certo? Mas o Rav entende que isso não é para bom. É o Yehudi, só para você saber, hoje não um caso nada a ver. Não estamos falando assim no Betagneset. Não é lugar de Yehudi. Tem alguns lugares que o Yehudi não é para ir, não é para frequentar, não combina com você, acabou. Aqui Mordechai entendeu que não era o lugar de Am Israel frequentar. E foram 18.500 Yehudi, gravíssimo. E aí Lo Aleinu abriu a porta para o Satã. Morav Rabotai não foi nada fácil. Foi uma situação muito difícil, um decreto muito grave para Amisrael isso aqui. Atke dekach, que continuou o Midrash dizendo, quando já estava assinado, assinatura de Ahasverosh, falou, eu te dou o povo, faz se quiser Aman, que ele iria destruir todo mundo. Todos os Yehudim se concentravam lá, Lo Aleinu. Veio Miat. Imediatamente a Torá saiu com roupa de viúva chorando perante Hashem. Os anjos também chorando perante Hashem. O sol, a lua e os astros chorando perante Hashem. E por enquanto nada, o decreto estava firme. Chegou Eliyahu Anavi, diz o Midrash, e foi correndo Etzel Avot Akedoshim Vetzel Moshe Ben Amram. Ele foi rápido para Abraham, Isaac e Jacob e para Moshe. Chegou para Abraham, Isaac e Jacob e falou, Admatai avot haolam redumim beshinah. Até quando vocês estão dormindo e vocês não percebem que está tendo um sofrimento para os seus filhos, que tem esse decreto gravíssimo. Tem esse decreto gravíssimo contra Israel. Aí os avot haKedoshim perguntaram, por quê? Mipenei sheneenu meseudato shel Ahasverosh? Porque eles tiveram proveito da seudade de Ahasverosh. Amrulo falou a Abraham, Isaac e Jacob, e mesmo Amrulo al data Kodesh Baruch Hu, se eles transgrediram a ordem divina de Hashem e foram decretados, Lo Aleinu, Nehtam, Manu Yecholim Lassot, o que nós podemos fazer? Já está decretado. Eliyahu Navi Hazar ve Amar le Moshe, ontem foi Zayin Adar, Bet, o Yortza de Moshe Rabbeinu Alav Shalom, Zechutoi Agen Aleinu. Então aqui, ele foi Eliyahu Navi para Moshe. Moshe, você é o Rohe Neeman. Você é o Salvador nosso de Am Israel. Por favor, matane al tzarazot, que está vindo aqui para o teu... O que você vai responder nesse sofrimento? Nosso povo, onde está? Amala Moshe, falou Moshe para Eliyahu Navi. Klum yesh adam kasher beoto ador. Não tem nenhuma pessoa kasher nessa geração? Ele respondeu, Amarlo, yesh, tem um,
e chamado Mordecai. Falou Moshe para ele, Eliyahu Navi, lech veodiu, kedei sheyamodu misham mitfilá. Avisa ele lá, por favor, para ele fazer tefilá. Veanu mikan, e nós aqui. Venevakesh rachamim aleihem bifnei HaKadosh Baruch Hu. Quer dizer, ele de lá e eu daqui, cada um peça tefilá de cada seu lado. Falou Eliyahu Navi, Moshe, já foi escrito, já está escrito e decretado lo aleno a destruição de Am Israel. Perguntou Moshe Rabbeinu, agora presta atenção de vocês. Como foi decretada? Eu sempre repito que pelo mérito de vocês, eu preparo, não é fácil preparar, mas Baruch Hashem, Boreolam ajuda, a aula que a gente dá para vocês, no Betacnes e tal. Eu sempre, na minha vida, eu já sabia esse Midrash, mas eu, uma vez por todas, eu quero entender, vocês vão entender agora o que eu vou falar, e pelo mérito do nosso Shiur, fui um pouco atrás para averiguar qual a diferença, e agora, diferença do que, vocês vão entender. Chegou Moshe Rabbeinu, falando para ele a Navi, e a Navi falou, já foi decretado, já foi carimbado, a decisão de Am Israel, Aleinu. Chegou Moshe e perguntou, como foi escrito esse decreto? Imbetit it hatumah, se foi escrito com barro, com terra, com tit, com cimento, mas vamos falar mais barro, imbetit, certo? A tefilá possa retirar esse decreto. Se o Mordecai fazer tefilá em nossa tefilá, Bezrat Hashem conseguimos retirar. Ve'im bedam mihtema, se foi escrito com sangue, lo aleno. Hashem ishmor. Eliyahu Navi falou, peraí, deixa eu ver. Foi ver, falou para ele, amalo betit et hatechuma. Foi feito com barro, com tit. Amalo Moshe, falou, então sabe o que? Lech leodi ale Mordechai. Até agora, Mordechai não sabia do decreto de Amán de Ahasverosh. Ele não sabia. Foi Eliyahu Navi que avisou do decreto, porque, para vocês saberem, se vocês vão ler a Megillah, essa conversa foi só de Ahasverosh com Amán. Ninguém mais sabia. Esther também não sabia. Então, como Mordecai sabia, foi Eliyahu Navi que contou, através de Moshe Rabbeinu, falou, você vai lá e avisa. Lech veodea le Mordecai, miyad alach veodea le Mordecai, como está escrito, Mordecai yada et kol asher na'asa. Como está escrito na Megillah. Quem contou para Mordecai que Amán e Ahasverosh estão tramando o que estão querendo fazer? Foi Eliyahu Navi, por ordem de Moshe Rabbeinu. Eu sempre me questionei, Beseder, que significa o decreto escrito por barro ou por dam? Por barro dá e se for dam, não. Tem diferença. Dam, tudo bem, dam é mais profundo, mais grave. E barro um pouquinho mais leve, mas mexe, por que essa diferença? Então, eu vou trazer para vocês o Rav Lev Eliyahu, que ele explica o que significa um decreto quando ele é carimbado por Hashem, lo aleno, por barro, e quando ele é carimbado por sangue. Ele traz como o homem foi criado, Adam Arishon, Vaitzer Hashem Elohim, et Adam Afar mina Adama. Boreolam criou o ser humano, vamos dizer assim, em duas partes. A parte da terra, certo? Afar da terra, que é toda a nossa parte física, certo? Leavdil como parte, vamos dizer assim, animal do ser humano, certo? Só que continua Hashem na sua criação. Vai pach ve'apach nishmat chayim. Só que Borolam assoprou também, certo? Uma parte espiritual no homem, que seria Neshama. Certo? Depositou no homem o guf, o corpo, e a neshama, a alma. E toda a nossa vida, certo? Nós temos desejos materiais, que simboliza desejos da terra, materiais, que é do guf, seria tavot. Desejos materiais, leavdil que nem uma behemá, certo? Só, quer dizer, se você tira a neshama da pessoa, fica uma behemá. Não estou agora dizendo que... Mas é igual, tem desejos, tem costumes e comportamentos animais, vamos falar assim. Certo? Só que Borolam também colocou a Neshama. Aí é um nível maior. E sempre nós temos essa briga interna. Eu valorizo
mais o quê? Meu espírito espiritual ou meu guf material? Essa é a briga do Yetzer Hará conosco, certo? O que eu valorizo? Quer dizer, vamos dizer assim, toda hora é subir para cima no espiritual ou força da gravidade, Gashmi, aqui na Terra. Comportamento Gashmi, material, físico. Todo mundo, nós temos essa, todo mundo tem essa briga interna de Yetzer Hará e Yetzer HaTov, e cabe a nós, Be'ezrat Hashem, sempre fazer com que a Neshama, o Ruach, a Neshama, o espiritual prevaleça. Muito bom. E fazer com que o Guf sirva, o corpo sirva toda essa Neshama, tal. Morav Rabotai, o Rav diz aqui uma coisa impressionante. Ele diz, tem duas formas de pecar. Quando a Kadosh Baruch Hu perguntou, quando Moshe perguntou, desculpem, para Eliyahu Navi, como foi escrito o barro, o barro é da terra. Então chegou, o que ele quis perguntar, Moshe Rabbeinu, para Eliyahu Navi? Quis perguntar o seguinte: Am Yisrael pecou, mas que forma de pecou? Ha'averotav shel adam ba'u mikoach hafar min ha'adamah? Os pecados foram por um desejo material como uma behemá, ou seja, da terra, Shem Tavat HaHomer, que é o material. Aval, Yesh Lecha Adam, Shunishka, agora, mas não é que, como chamar, que abandonaram a emuná de Borei Olam, a fé e o apoio a Kadosh Baruch Hu. Quer dizer, às vezes a gente confia em Hashem, a gente gosta de Hashem, gosta da Torá, mas por que desliza? Por que peca? Porque infelizmente ouvimos o lado mais material. Deslizei e fui atrás dos desejos materiais. Mas não é que eu estou desconsiderando a Kadosh Baruch Hu. Me compreendem? É um deslize. A pessoa é humana, caiu no desejo, certo? Então Moshe Rabbeinu perguntou, me fala. Como eles pecaram? O que é tit? Tit é afar, é terra, barro. Então como foi escrito? Com barro? Ou seja, eles pecaram por desejo material de participar da Seudá, por querer fazer Loyadea. Não aguentaram o Gilui Arayot, vamos falar assim. E aí, mas ainda eles me consideram que eu sou Hashem? Ou pecaram com Dam, que Adam o Anafesh. O Dam da pessoa, o sangue da pessoa, simboliza tudo. Significa, é ele, é tudo. O sangue é o mais importante que a pessoa tem. O sangue significa, é um pecado, simboliza, be'averot, são pecados graves, contínuos, que impurifica a pessoa e acaba impurificando sua neshama, sua alma, e chega num ponto que estraga sua fé em Akadosh Baruch Hu e vira ateu. Não confia mais em Hashem. Agora, isso eu não quero falar, por isso que vocês, cada um leve isso pensando. Eu também cheguei a essa conclusão, mas não sei, eu não tinha medo de falar. O que nós temos que dizer é o seguinte. Veio Moshe e perguntou, peraí, foi com Dam? Se foi com Dam, o que acontece? Se foi com Dam, lo aleno, ele traz um exemplo. Uma pessoa que tem uma doença no sangue gravíssima, Shem Shmor, o que tem que fazer? Trocar todo o sangue. Então ele fala, Kadosh Baruch Hu, quando viu... Quando Moshe estava pesquisando em saber como pecaram, ele diz assim, se como a pessoa tem doença no sangue e tem que trocar o sangue inteiro, se a pessoa pecou no espiritual e é kofer, e não confia em Hashem, deixou de ter fé em Hashem, virou ateu, então perdeu totalmente a emuná. O que tem que fazer para recolher a emuná dele? Outra vez, milagres veniflaot, para... Outra vez, como chama? Lechadesh, inovar a emuná de Am Israel. Hashem diz, eu já fiz Yetziat Mitzrayim, eu já tirei vocês do Egito, não basta os milagres que eu fiz com vocês no Egito? Abri o mar, matar Torá, tudo, e ainda outra vez diz, Hashem, não vou fazer. Já foi feito uma vez na história de Am Israel, e já falou na Seven Nishma. Escolheu a Torá, saiu do Egito, milagres e tal. Hashem diz, não, agora cada geração que vai querer ter emuná, vai abrir o mar outra vez? Vai fazer outra vez os milagres do Egito? Não. Cada um que agora acorda e fala, eu não acredito em você, me mostra, me prova. Não existe isso. Hashem já fez isso com o nosso povo. Então, isso que Moshe queria saber, se pecou lo aleno e foi decretado kundam, ou seja, pecaram de uma forma de abrir mão de Hashem, Hashem mishmor, não quero falar.
dele, a Navi falou, não, Moshe, pecaram com barro, com desejos materiais. Bonito, me acompanharam? Impressionante isso. Isso eu aprendi esse ano, não sabia isso antes. Então aí veio Mordecai, quando soube, quando Eliau, a Navi contou, ele ficou triste, rasgou suas roupas e tal, mas veio o Midrash, continua, não parou por aí. Quanto tempo nós estamos? Então, chegou aqui, o Midrash está também impressionante. Olhem só a participação das crianças. É muito, muito importante, Kal Kadosh. Mordecai chamou, quando viu três crianças, quando estavam saindo do Beta Midrash de estudo, da sala de estudo, perguntou para cada criança, me fala o passu que você aprendeu hoje. E cada um falou um passuk de Geulá, de redenção. Mordecai, quando viu isso, ficou super contente. Ou seja, as crianças têm nevoá, têm profecia. Então, quando elas falaram, cada um falou um passuk de Geulá, que tem salvação, Mordecai ficou super contente. E quem apareceu, de repente? Aman. De onde que veio Aman aparecer? Diz o Midrash. Por que que olhem só, ele queria exterminar Mordecai e todo mundo. Ele veio querer matar Mordecai. O que, que ele fez para Mordecai? Como ele queria matar Mordecai? Forca, ele... Etz gavoa hamishim amá, uma árvore, um tronco para forcar. Por que forca? Diz o Midrash que ele não sabia como matar Mordecai, ele tinha medo. Falou, esse povo, já atacamos eles no fogo, certo? Eles saíram vivos. Não só Abraão, os três, não tinha o que fazer. Menashe foi colocado numa panelona gigante, Menashe Amela foi colocado e sobreviveu. Tudo que foi tentado fazer com esse povo sobrevive. Aí chegou Zeresh Ishto, de Aman, que também é Rashaid, falou para ele, ainda uma coisa não foi testada, você pode testar, constrói uma forca. E aí Aman foi atrás, mas ele viu Mordecai contente. E Mordecai saiu correndo, e as crianças também, e Aman foi atrás. No começo, fugiram. Onde foi Mordecai? Foi no Beit HaMidrash. Foi no Beit HaMidrash estudar a Torá com as crianças. Quantas crianças tinham? O Midrash diz, está tudo escrito, que eu não vou ler, para, senão a gente vai ficar muito tempo. 22 mil crianças estudando com Mordecai. Aman viu 22 mil crianças, assim do mesmo Midrash. E essas crianças sabiam, porque Mordecai agitou todas essas crianças para fazer tefilá, estavam vestidas com roupas rasgadas, tal, pedindo para Kadosh Baruch Hu salvar a Israel. Vayu tzuakim ubochim, Aman contou, umanautam, umatzá ha bet elef tinokot, e chegou a 22 mil tinokot, e falou, ah é, não vou matar só Mordecai, vou matar também todas essas 22 mil crianças. As mães dessas 22 mil crianças perceberam que essas crianças estavam fazendo jejum, porque Esther mandou jejuar 3 dias seguidos. Vetzumu alai, jejuem 3 dias para mim ter mérito e falar com Ahasverosh para ir contra Aman. Então as crianças aqui estavam jejuando também, estavam fazendo tefilá. As mães, diz o Midrash, estavam trazendo comida. Por que estavam trazendo comida? Falem vocês. Sabem o que, elas falaram? Crianças, por favor, comam e bebam antes de morrer. Por quê? Para que falem que vocês vão morrer por Kiddush Hashem e não por morrer de fome. Ou seja, essas mães da Kedoshot, olhem só, dizendo, comam, por favor, comam, porque amanhã alguém vai dizer que vocês morreram. Por quê? Porque morreram de fome. E nós não queremos que falem de vocês assim. Queremos que vocês comam para dizer que exatamente vocês morreram por Kiddush Hashem. O que, que fez Aman? Ele colocou, diz até, tudo está escrito no Midrash, ele colocou correntes nas pernas das crianças, de prisioneiro, essas correntes, tal. Aí chegou Miat, elas não quiseram comer.
as crianças não quiseram comer, vamos morrer de jejum em nome de Borei Olam, que ouça nossas tefilat al Kiddush Hashem. Nessa hora, veio uma voz celestial de Akadosh Baruch Hu falando o seguinte: Beotasha despertou pena de Borei Olam, saindo do seu trono Din, de, como chama Din? Justiça, e foi para o Kisei Rahamim, para o trono de misericórdia. E Borei Olam perguntou: Makol Gadolazé, que é essa voz que eu estou ouvindo, que parece de Kegedim Betelaim, de bezerrinhos, de carneirinhos, de ovelhinhas, que estão gritando. Chegou a Moshe Rabbeinu e falou o seguinte: Borei Olam, nessa hora, Moshe Rabbeinu está rezando que nem Mordecai está rezando. Então Moshe Rabbeinu falou: Ribono Shel Olam, não são carneirinhos, nem bodes, sabe quem são? Tinokot, crianças, que estão em jejum 3 dias e 3 noites, e amanhã Amal HaRasha quer lishchot otam que nem carneirinhos e bodes, quer fazer shechitá neles. Beotasha, nessa hora, via Kadosh Baruch Hu, pegou a carta de Ahasverosh e deu a tzlachá para Esther e Ahasverosh anular o decreto de Amán. Kal Kadosh, impressionante. E aí, nós sabemos que Baruch Hashem mataram todos os, como chama, os 10 filhos de Amán, e tudo o que aconteceu na Megilá. Mas nós questionamos no começo da aula: isso já basta para ficar contente, uma alegria de Purim? Mas eu gosto de repetir sempre o Mashal, um exemplo do Gaon Mevilna, que nos desenha mamash tudo que o que nós perguntamos: por que eu devo ficar alegre em Purim? E tem tudo a ver com o que nós acabamos de falar. Ele traz um exemplo de um filho de um rei, onde esse filho de um rei, ele tinha comportamentos muito negativos. Não combinava com o filho de rei. O pai fez de tudo. Colocou nas melhores escolas, melhores educadores, psicólogos, tudo. Não adianta, essa criança desviava do caminho, fazia coisas feias, graves, imorais, tal. Aí o Melech se cansou, o rei se cansou, foi perguntar para conselheiros, mas nem a sé. Então, os conselheiros falaram para ele: Melech, só tem um jeito. Qual? Você pegar ele pelo pescoço, colocar ele num navio, mandar ele longe para uma ilha, para uma cidade lá, não sei que ilha, e que se vire, que aprenda, que dê valor o que ele tem aqui, que ele é filho de Melech. Ele precisa apanhar. Então, por favor, pega ele e coloca no navio e manda ele embora para uma cidade e tal, para uma ilha afastada. No começo, tentaram convencer ele, Lorazá, pegaram ele na força, colocaram ele no navio, amarraram ele, chorando, não quero, foi na força. Quando ele estava no navio, apontaram nessa ilha você vai. Não, não quero descer, sim, não. Pegaram ele outra vez, atacaram ele na ilha. Mamãe, só com a roupa, sem nada. Olhar um pouquinho de trouxinha, de trouxa que ele tinha, nada mais. Sentou onde? Na beira do mar, lá na praia. Começou a chorar. Ele falou: que hora, onde eu estou? Não tem ninguém aqui. De repente passou um senhor idoso. Viu ele chorando, Makorelecha, o que acontece com você? Falou: não, eu sou daqui, de lá, e você tem onde estar? Não, não tenho nada, eu caí, não tenho nem onde dormir, onde ficar. Falou: olha, minha casa não está tão longe daqui, mas você pode vir na minha casa. Quer ficar em casa no começo? Tudo bem. Mas não é casa de... É casa de... É, não tenho o que escolher. Se tem lugar na sua casa, por favor. Foi na casa desse senhor de idoso. O senhor idoso falou: olha, eu não tenho comida nem para mim, você quer até para você, então me ajuda a trabalhar. Onde eu trabalho? Aqui tem um estábulo, desculpe o perdão do lugar, mas eu tenho que trabalhar com as vacas, cavalo, eu dei. Então começou a trabalhar a criança.
Mas, lógico, essa criança começou a observar um pouco as ruas daquele lugar e tal. Falou, bom, saiu um pouco lá fora, saiu um pouco lá fora. E às vezes ele se enfiava com a turma dele, que ele começou a fazer amizades e tal, também em lugares perigosos. De repente, se enfiou na mata, apareceu um tigre, aí todos os amigos se mandaram, ele ficava sozinho, aparecia não sei como, de repente alguém, matava o animal, salvava ele. Ele ia ser engolido pelo leão, tigre, e alguém de repente, pum, salvava. Uma vez ele ia atravessar a rua olhando para cima, ia atropelar ele, de repente veio alguém e, bum, puxou ele e salvou ele. E sumia. Toda hora, quando ele se encontrou numa situação de sacanagem, de perigo, alguém salvava ele. Uma vez, ele também se envolveu com uma turma negativa, começou a fazer coisas negativas, andando na rua, alguém puxou ele, deu uns 3 tapas na cara, falou, essas pessoas não combinam com você, e soltou ele. Passou alguns dias, ele andando com outra turma, no meio de uma estrada, na rua e tal, começa a dançar de felicidade. E o pessoal olhando para ele, mas esta gata, mas você ficou louco, mas cara. Mas começou a dançar de felicidade. Falou, mas cara, aleja. Falou, não. Eu vou lhe explicar, sentem, eu vou lhe explicar. Eu comecei a contar toda a história dele. Eu vim para cá, me aconteceram muitas coisas aqui. Só que sempre me questionava muitas coisas. Primeiro, esse idoso que até hoje eu estou na casa dele, eu já estou faz alguns anos lá, nunca mais eu vi ele passando na beira da praia, lá na praia. Ele não acostuma ir para lá. Não acostuma. Justo, por coincidência, no dia que eu cheguei, ele passou por lá. Esse homem não tem o que comer. De repente ele me traz chocolate, nash, pizza. Da onde ele tem isso aí? Eu conheço a casa dele. Não sei, sempre me questionava. Situações perigosas da minha vida aqui, sempre tinha alguém que o quê? Me salvava. Faz pouco tempo uma pessoa me pegou, me deu 3 tapas e falou que eu não combino com aquela turma. E aí caiu a ficha. Eu percebi que quem mandou fazer tudo isso aí? Meu pai. Pai é pai. Ele gosta de mim, ele não vai me abandonar nunca. Ele fez de conta que me abandonou. Me fez passar situações difíceis na minha vida. Mas eu vejo que meu pai me ama, por isso que ele me salvou de todas essas situações. E se eu tenho um pai assim, como eu não vou dançar? Como eu não vou ficar feliz? Kalkadosh, vem o Gaon Mevin e diz, essa é a nossa história de Am Israel na Galut. Purim é a história que mais tem semelhança com nossa vida hoje. Não está escrito na Megilá o nome de Hashem. Você possa ler toda a Megilá e dizer que é por acaso, assim aconteceu, esse ganhou, esse perdeu, esse virou, esse destruiu, esse levantou, esse aconteceu assim, toda a vida. E por que a gente se fantaseia? Pelo nome de Esther, Aster, Astir. O que, que é Esther? Oculto por trás. Eu não gosto de falar muitas vezes oculto, porque oculto às vezes é ocultar e não está. Esther não é ocultar e não está, é estar atrás. Mas Mashgiach min ha-halonot, está metzitz min ha-harakim, está atrás da janela olhando, está, sabe a persiana que tem, está olhando, não é oculto, está. E por isso que um dos lugares que explicam por que se fantasia para explicar o Esther, seria estar por trás de uma... A pessoa pode contar toda a história de Purim dizendo que é tudo por acaso. Mas não só Purim, Megilá, toda a nossa vida e a vida de Am Israel também possa contar por acaso. Justo aconteceu. Uma das palavras piores que possa existir em Am Israel, que é contra Shem de fé e bitachon, é dizer coincidência e por acaso. Nada é por acaso ou coincidência. Tudo Hashem, o primeiro dos 13 Icaré Emuná, princípios de Emuná é Hashem Matsui o Mashgiach. Hashem está supervisionando. Então, às vezes a gente esquece isso em nossas vidas particulares ou no Clar Israel.
Mas a gente tem que se identificar com Purim e dançar, que essa verdadeira alegria de Simchá, saber que nós temos um Pai que se preocupa por nós. E a pessoa possa chegar com essa alegria mais do que Yom Kippur. Morava era botar, a pessoa tem que dançar em Purim. Tem que tomar um pouquinho, um pouco, tá? E ficar alegre, besimcha, e dizer que Pai que eu tenho que se preocupa com nós. E sempre se preocupa. Prova, Morava era botar, que nós estamos aqui. Nós estamos aqui até hoje, que esse é o maior milagre. Se alguém pergunta para vocês, com isso eu termino. Se alguém pergunta para vocês, me falem, vocês como Yehudim, qual é o milagre que vocês possam me descrever de Hashem? Sabe o que vocês têm que responder? Nós estamos até hoje e vamos estar sempre. Isso é Purim. Só que para dar um toque final, se nós temos um Pai assim, Avinu Sheva Shamayim, nós temos que ser um Ben que combina, um filho que combina com esse Pai. Purim Sameach.